girl. Is it Vincent? We still need to meet my parents and tell them. No one can tell you how to live your life, Vincent. You've come. Tonight, we visit the quadrangle. I didn't expect you to climb this high. Stepping on an ice block will make you slide until you reach the edge. It's a dangerous hazard that can lead to instant death. Be careful. Snow? Shit, it's cold. I'm gonna freeze to death. Gelo! Você tá brincando comigo? Ok, oh! Ok. Você não parece a coisa mais segura de todas! Tem que me acostumar com isso! Ok, calma! Eu posso puxar esses blocos aqui, eu posso! Eu consigo! Legal! Vai custar um pouco de esforço mental meu, mas... eu acho que consigo entender como isso funciona! Se for pra qualquer um daqueles dois blocos, eu vou me arrepender, então... eu só subir isso daqui! Minha nossa, quem diria que... como que vamos ver esses aqui agora? Pera! Não faz sentido! Tá quase caindo debaixo de mim, pera lá, o que eu faço? Aqui, calma! Agora se eu... O que eu faço? Se eu empurrar pra lá, eu posso... empurrar ele de novo... isso! Oh, shit! Ok, estamos quase lá agora! Legal! Tem que me livrar desse carinha aqui, então... como que eu vou fazer isso? Ele não pode mais descer. E eu também não posso subir. Vou ter que dar um jeito de escapar por aqui pelo lado, talvez. Eu vou ter que usar esse item. Não tem jeito. Tudo bem, não tem problema. Agora eu posso puxar esse bloco pra cá. E isso vai me abrir uma nova passagem. Maravilha! Por isso eu posso pegar aquele livro, talvez. Posso, maravilha! Agora é só tomar cuidado com esse cara aqui. Posso subir pra cá, talvez, e... tá, isso vai ser um pouco arriscado, mas... vem pela ponta! Ok, estamos vivos. É isso que importa. Só isso cair... isso não vai cair. Joga, tá legal. Empurra pra lá. Ok, eu não sabia que isso funcionava assim. Subir esse bloco, subir nesse pra puxar esse. E agora se empurrar ele pra lá... consegui. Ficou bom nisso, eu acho. Legal, talvez nem tanto. Talvez eu tenha que empurrar aquilo ali, puxar isso pra cá, puxar isso pra cá e... agora... ok, pensa, Vincent. Cabeça ali em cima, de preferência. Ok. Se eu puxar esse pra cá e... empurrar esse pra lá... ok. Ai, eu tô ficando sem escapatória, o que que eu faço? Legal. Posso empurrar aquele pra lá, isso vai conectar e empurrar esse também. Tá aí minha passagem. Perfeito. Exatamente o que eu precisava. Eu sabia o tempo inteiro, eu só tava testando os blocos. Eu acho que sim. Agora tem que tomar cuidado com esse carinha aqui. Eu vou empurrar pra lá pra eu evitar ele ao máximo possível. Ele já era. Agora eu consigo dar a volta aqui. Eu consigo. Legal. Agora se eu empurrar isso pra lá, isso pode ser perigoso. É melhor sair daqui de baixo. Tá. Como é que eu vou subir aqui? Eu acho que eu tô pegando jeito, mas ao mesmo tempo as coisas vão ficando cada vez mais complicadas. Tudo bem, vamos lá, tem outro cara ali, melhor tomar cuidado! Essa não, já era. Legal. Só eu aqui, é cada um por si, eu tenho que me preocupar com os outros. Se eu puxar esse bloco aqui, eu vou conseguir ir pro outro lado. Sim, eu consigo. Legal, agora é tudo questão de... como eu vou me livrar daquela bifurcação ali no meio.
Ah, eu já tô vendo a saída, já consigo ouvir os sinos, então. Eu tô longe. Só mais alguns blocos, Vincent. Você consegue, você já fez isso muitas vezes. Ah, puxa isso pra cá. Ah, droga, calma, mais uma vez. Não, pera, eu já sei. Puxar isso pra cá. E agora, já... não, droga! O que eu faço? Posso empurrar isso aqui? Isso, perfeito! Eu sabia desde o início. I made it! Here I go! E aí, Ren? E conseguiu se divertir no piano? Você tá melhorando, cara. Ei, quem é você? Uou! Ah! Olá! If women weren't around, men would live like gods. And wherever women end, foolish men are born. I won't return to that reality. Hey, what's the matter with you? Get a hold of yourself. Deus, qual o problema desse cara? É enorme! Oh, não quero ficar perto dessa gente por muito mais tempo. Ah, que pega! Vamos acabar logo com isso. You got past the ice and made it to the fifth floor! Would it kill you to smile a bit? Now that I think about it, the piano's melody seemed a little more melancholy than usual. It's almost time to judge your true value. My true value? I've already answered so many questions. What more do you want from me? This is the sixth question. Do you think there's a statute of limitations on cheating? Se existe certo limite? Pergunta é essa, claro que não existe. Oh, eu devo dizer. É óbvio que tem certo limite. Espera aí. Nenhuma opção diz se é traição ou não. Eu só tenho que aceitar que traição vai acontecer e dizer se tem um limite a ela ou não? Ah, mas... quem sou eu pra falar sobre isso? That one, huh? I see. But whatever. You're free to answer as you choose. By the way, there's a chance that a new possibility is budding within you. One that will also affect everyone else. A new path could be overwhelming for someone as indecisive as you. But I'll warn you, the road you wish to take may not be open. Him again? Fuck! Commence area 2. Are you ready? Não, essa é a sua resposta. Eu não estou preparado, moça da narração. Ah, droga, mais desse gelo, cara. Tudo que eu precisava, mais blocos gelados. Tô descalço aqui, eles não estão pensando um pouco na minha saúde. Ok, o que tem ali na frente? Ah, não esperava por isso, é um caminho muito aberto. Perigoso também, com certeza tudo isso daqui é armadilha. Eu não vou pisar em nada disso. Ah, ok, calma. Já, vamos subir mais aos poucos. Essa não. Essa não! Uou! Uou, calma lá, grandalhão! Ok, ele já era. Mas boa, é melhor tomar cuidado. Se eu tentar pegar aquele livro, é o meu fim. Eu vou ter que subir de qualquer jeito. Ok, eu sinto muito por aquilo. Eu não conseguia matar ninguém mais. Precisava pra passar. Ok, aquele checkpoint eu consigo pegar. Certo. Começando a entender como esse bloco funciona. Eu vou passar esse daqui, eu tenho que ser rápido. Eu consigo bloquear o caminho dele, eu consigo. Eu tenho que ser bem rápido. Ok, ele vai subir agora. Eu consigo. Ok, ele vai vir até mim. Não, ele não vai se eu fizer isso. Com licença. Sobe mais um pouquinho. E agora, maravilha. Adeus, Borducho! Hasta la vista!
Não consegue mais subir. Eu disse que eu tava pegando jeito disso. Eu disse de verdade, ok. Vamos lá. Eu sinto que eu tô próximo do final. Eu ainda não tô ouvindo o sino, mas... Droga, calma lá. Certo. Agora só... só ir faz lá e eu consigo subir. Perfeito. Eu vou ter que empurrar ele também. Ou eu posso só puxar. Vou só empurrar ele. Tô sempre que tenha dado certo. Certo, subi mais um pouco, mas não é o suficiente. Mais um pouquinho, eu não posso escorregar. Ok. Agora que eu subi aqui, eu devo estar um passo mais próximo do meu. Uou! Poxa. Droga, eu já tô ouvindo o sino agora, mas... Como que eu vim parar aqui? Ok, calma, isso não importa. Tô ouvindo o sino, eu sinto que eu tô próximo. Rin, muito obrigado! Eu acho que é agora. Eu tenho essa bebida aqui. Perfeito. Não sei o que aconteceu ali, mas deu certo. It's nothing. Just... I'm not gonna die in a place like this. Because moping around just makes it even harder to survive. Yeah, you're right. I definitely can't cheer anyone up if I'm just standing here feeling sad. All right then. I'll keep going with a smile. Hey, Surin. Não desista. Você tá mandando muito bem. Se não fosse por você, esse seria o meu fim já. Oh, eu poderia entrar logo, mas eu quero muito ver qual é desse livro aqui. Ele diz que eu posso salvar o meu progresso. Será que é igual a um jogo? Oh. Uou! Pera, o quê? Como é que... O que foi isso? Que... Como foi que eu vim parar aqui? What the fuck? Me fudendo. What the hell are you talking about? Let me give you a friendly warning. That pianist is hiding a very big secret. Let's hope you don't get betrayed, okay? You're just trying to scare me because I've come farther than you ever expected. This is the seventh question for a new possibility. Would you be able to accept any secret your lover may have? Que essas perguntas são feitas pra mim. Qual é delas? Momento pra me perguntar uma coisa dessas. Bom, eu acho que qualquer um responderia que sim, é claro, mas... Teria que ir um pouco mais fundo pra pensar que depende do segredo. Em algum momento essa pessoa já deveria ter contado e não mantido em segredo. That's your answer? I see. So about that piano. If the performance is genuine, it has the power to change a person's fate. It'd be interesting to see what happens when a little lost lamb hears it. What do you mean? I mean that doors of possibility are beginning to open. Not just for you, but for others as well. Others? The night will end soon, too. I wonder what kind of bricks they use to pave the road to hell. Thank you.
This is the final area for tonight. Enemy avalanche attacks can be avoided by grabbing a block. Use all the techniques you've learned to reach the pinnacle of this ice mountain. Don't run! That can't be. Catherine! A wedding dress? No escape. Hold on. Calm down now. Doom's bride has appeared. It's right, a killer. I got it. Do not die. O que é que a Catherine tá vestida de noiva atrás de mim? E não só isso, mas onde que ela arranjou esses óculos super estilosos? Ai, minha nossa, ok. Ah, isso não é bom, isso não é nada bom. Agora eu tenho certeza absoluta que isso tem alguma coisa a ver com o que tá acontecendo com ela. Minha nossa, cara! Como que eu vou me livrar disso? Rin, por favor, me ajuda. Ah, então esses pesadelos têm realmente alguma coisa a ver comigo e com a Catherine? Com toda a nossa situação aqui? Oh! Ok, isso doeu. Eu não gostei nem um pouco como você... Catherine, eu já disse! Não quero confusões com você. Você é muito legal comigo e tudo mais, mas... É, eu sei que eu mereço isso. Você provavelmente faria isso comigo na vida real se descobrisse. O que eu tô falando? Isso daqui tem que ser considerado a vida real. Eu não posso morrer aqui de jeito nenhum. Pelo menos não pra sempre. Eu vou usar de todos os andus que eu tenho e minha nossa, uma avalanche! Ah, ok, isso ficou de mal a pior. Tá legal. Eu não quero arranjar confusões, Catherine. Eu juro que eu vou me livrar da outra garota. Só por favor, me deixe sair vivo essa noite. Só que eu te peço. Ok, eu consigo subir aqui. Nossa, ok. Eu tô conseguindo manter uma distância legal dela. Eu não sei por quanto mais tempo, mas... acho que é tudo que eu posso ter agora. Ah, sei que vai esse bloco pra lá. Eu consigo mais por plataforma. Ai, eu não posso mover pra lá desse lado. Pra cá e... o que, que é isso que ela tá fazendo? Mais uma avalanche! Ah, meu Deus, fica se segurando! Vou deixar esses blocos se levarem, ok! Estamos bem! Ai, meu Deus! Legal, e agora só mais um pouco! Só mais um pouco e eu chego lá! O problema é... o que eu faço agora? Ok... posso subir por aqui? Essa não! O que, que é isso? Cuidado, cuidado! Ai, meu Deus! Checkpoint! Ok, eu posso subir pra cá. É melhor descer, não é? Uou! Essa passou perto, cara! Uma avalanche também! Ah, droga! Vamos lá! Aguenta firme! Ok. Tudo sob controle. Esses blocos voando também. Isso é perigoso! Uou! Calma! Eu tenho que desviar disso. Por isso que custa... vocês estarem em mim, é um adeus. Legal. Subi por esse daqui. Mais uma avalanche. Meu Deus, ela não desiste. Tudo bem, tô salvo. Agora, se não, vai puxar outro bloco. Isso é perigoso. Aguenta. Firme, Vincent. Nossa, só foi por muito pouco. Ok. Catherine, por favor. Tenta pensar um pouquinho em mim. Não é como se tivesse pensado em você quando eu... droga, tenta me enganar. Eu sou horrível também. Bem, eu tenho umas duas cartas dessa bebida. Ela é realmente uma bebida salvadora. Se não fosse por ela, eu não teria chegado tão longe. Já tô vendo a saída. Vamos lá! Catherine! Eu sinto muito por isso, mas... ah, não! Ela moveu o bloco! Ah, droga. Ok. Ah, isso não é bom. Calma lá! Por favor, me deixa sair daqui! Droga! Não vai ser o suficiente, eu não vou conseguir subir lá! Essa não! Eu tinha tudo pra sair! Não! Ok, escudei um pouco. Legal. Correr pra cá! Consigo subir nesse bloco e maravilha! Eu consegui sair! Adeus, Catherine! Eu sinto muito por isso, mas... até outro dia! I gotta get out of here. Or else the bride from hell is in my body. Right behind me. I'll kill you. I knew it. Just stop it, Catherine! Escape! Forgive me!
No, this is just a nightmare. All right. I survived another night. Vincent? Yeah? Who is... You know Catherine, right? Huh? Yeah? But, wait. Are you the guy that was stalking Rin the other day? Stalking? Of course not! Oh, sorry. So, by Catherine, you mean... This is Steve? Catherine's boyfriend? Are you serious? Damn it. You ass- Shit! Her boyfriend? Was she playing me? I thought it was weird for her to rush things. Oh, man, this shit keeps getting worse. Don't you fucking hang up on me. I know where you live, asshole. Huh? Look, you don't want to fuck with me, understand? I'm sorry. You're probably just using her, huh? No, it's not... Then you two are serious? Well, no. So then you are just using her. Look, I'll break things off with her. Okay, I was planning to do it in the first place. In the first place? Really? Yeah, I mean, I never thought it would end up this way. This is for your sake as well. You know the difference between right and wrong, right? I'll kill you. Okay. Oh, wait, what? Well, this fucking blows. Does everyone want with me? Well, at least now I can resolve this situation with her. He said his name was Steve. In any case, Catherine's gotta agree to break up with me once I tell her about this. I'll see her one more time to have a talk. That. Vincent? Huh? Oh. So... Sorry. Did I wake you? Oh.
everything all right? Yes. Are those your pajamas? They are. I didn't have any, so Erica gave me these. Really? That's nice of her. They look good on you. Hey. You sure you're okay? Well, what do you mean? You look like something's wrong. Yeah, I know. I guess lately a lot's been happening. Maybe I'm stressed. Vincent! You're okay? Erica told me this can really help make people feel better. She smells nice. I feel so... Vincent, I love you. It's okay. Know that I'll always be there for you. Just hold on. Just remembered I gotta be somewhere. Oh, yeah. I need to go chat with a friend of mine. I almost forgot. Boy, that would have been a disaster. Steve? I don't know anyone named Steve. What? Really? What's this about? Why are you bringing up this Steve guy out of the blue? I got a call this morning. This guy Steve said he's your boyfriend. Huh? What? He said he was my boyfriend? Yeah. He called me up. He said he was Catherine's boyfriend. Well, obviously, someone's got the entirely wrong person. Huh? But I told you, it's not me. Really? Then who is it? How would I know? Maybe it's some other Catherine you know. Yeah, like I know a... Wait. No, I can't be. You really know another Catherine? Just let me think for a second, please. Catherine definitely isn't a cheater. And I can't just trust every word this girl says. Hey, wait. Maybe this guy is just one of your lurkers. Huh? What do you mean? There's gotta be countless men that have fallen for you, right? Maybe one of them is still trying to get you to fall for him. I mean, you are really cute. Huh? God, what am I saying? Anyway, maybe this guy's not even named Steve. He's probably some creeper trying to act slick. Stop, you're scaring me. Oh, sorry. You know, let's just drop it. Hey, you're the one that brought it up. It can't be. So, after we get out of here... Her cheating on me? That's absurd. No, that's impossible. But... Can I really say it's absolutely impossible? I can't. Hey, are you listening? Oh, sorry, I kind of zoned out there. You know, being with you is a real pain sometimes. Huh? Oh, sorry. Whatever. I'm going now. See you later. Yeah. No, wait! You can't come over tonight. Too late. I've already decided. Seriously, tonight is not a good time for me. I have really bad diarrhea. That's so? Well, if you're not feeling well, I guess there's no point in going. Take care. Okay. She may be the one cheating? That's impossible. Not Catherine. Honestly, man, I wouldn't be surprised. She's always meeting new people for work. Plus, she doesn't always choose the best guys. Stop saying it like I've been cheating all this time. Ugh, don't you get it? It isn't about length. Jeez, you men are such pigs. Next time she's here, tell me, man. I want to see her. Yeah, this wasn't supposed to be a meetup. Turn out this way. This all sounds like a huge pain.
Come on, stop being so down. I mean, you don't even know if she's really cheating, right? So, what are you gonna do now? What else can I do? I have to know. Seriously. I'm just in shock now. In shock my ass. Even if it's true, you're not innocent either. You're just a selfish pig. She's right, you know. I know I'm doing the same thing. If I knew she was lying to me, I couldn't take it. And yet here I am. Oh, man. Hey, Vincent. Wow. What a loser. Dude, I can't watch this anymore. You're really bringing me down, man. So she dumped him? Yep. People say he's in bad shape. He's looking pretty messed up now. He might not pull out of this. He may even show up on the morning news. Don't joke about that, man. That's not cool. Anyway, did you hear what happened? Ah, jeez. This place is getting pretty loud these days. Hey, it might not just be a rumor. It's like, you know, the dream where you're falling and you'll die if you hit the ground before you wake up. Lately, a lot of customers have been talking about having strange dreams. That's just stupid. How's anyone supposed to know what dream the dying person had? They're dead. It's just a dream. Get real. Right, Vincent? Maybe he's already dead. Vince! Vince, wake up or you'll die! Seriously, is he gonna be okay? I'm not dead yet. I'm gonna take a piss. Is it just me, or did she get, like, way better at playing piano? Hey, Toby, what's going on? What's it look like? We're getting this on camera. Didn't you see the news this morning? Rin's trending, man. Big story about the beautiful pianist who lost her memory. They say if you send someone a video of her, they'll get their wish granted. Oh, come on. Oh, well, I heard it lets you meet your true self. Seriously? Oh, man. Well, what I heard was that it would fix your broken-ass relationship. Bullshit. Don't sweat the details. Just think of it as a good luck piano. That's it. I'm adding you, Vince. You could use a pick-me-up. You got a mail. Hey, leave me out of this. Come on, why not? It's supposed to get stronger the more you send out. That's called spam. Do you regret it, though? Yeah, check out how good she looks on camera. I guess. You're a real pro now, Rin. Music like that could raise the dead. So, what's your secret? It's all thanks to you. Nah, don't sell yourself short. So, Rin, about this morning, yo, do it again! I want in on this. Okay, sure. Oh, could you play that one song? Oh, my girlfriend loves it. What's it called? Rin's getting awfully popular. It's been like this all day. People can't get enough of that piano. Yeah. Don't tell me you're jealous. Like you're not so special. It's not like that. It's just more like watching a bird leave the nest, you know? Besides, I've already got a... Yeah, geez. Men are so self-centered. Hey, you'd better not be sending mixed messages. I'm worried. Rin's a little naive, you know? People get their hearts broken over this kind of thing. And it's pretty clear that... Pretty clear that what? Never mind. Just ignore me.